Sede localizada na rodovia BR-356 sem número, quilômetro 270 do bairro Barra, na cidade de Muriaé, Minas Gerais, a empresa Coletivo Muriaense foi fundada em 25 de novembro de 1993. Em 27 de setembro de 2013, a Coletivo Muriaense, com 30 anos de atuação na cidade, é vendida para o Grupo União de Transportes. Segundo o prefeito Aloísio, o Grupo União de Transportes, que já opera em cidades como Viçosa, Visconde, Barão de Cocais, Manhuaçu, Santa Bárbara, Machado, Campo Belo, em Minas Gerais, e Eunápolis e Porto Seguro, na Bahia, fechou o negócio comprando o Coletivo Muriaense. O prefeito reuniu-se com os novos diretores e falaram sobre o que queriam para o município, como manter o valor da passagem. O compromisso em manter os funcionários da Coletivo Muriaense sem demissões. O Grupo União tem mais de 40 anos no ramo de transporte de passageiros e a certificação ISO 9001 e assumiu todo o passivo da Coletivo Muriaense, prometendo de imediato colocar mais 10 novos ônibus, até ver a demanda e aumentar as linhas que atende o município de Muriaé. Beauty queen style, high heels off.